será Danilo Brasil este ano. O encontro do sistema Alfogueira, um dos maiores ídolos do festejo junino. E a partir de agora, para mostrar o seu trabalho de dentro do Ceará, de Fortaleza, recebemos a voz do público. Será Juninho! Agora basta você trocar a madeira e pagar o resto.